Graças a Deus. Não, então que eu tava falando pra vocês. Eu tenho. Você quer ver? Você quer ver? Só tô esperando. Relaxa. Eu queria falar esse vídeo, desse detalhamento, cada um fez. Achei. Olha o calor. Cada molde tem uma pintura diferente. Cada molde tem uma pintura diferente. Existem 18 ou 16 moldes.